Este espaço cultural do Sesc Paraná recebe você com muita alegria. Antes da apresentação iniciar, conheça alguns procedimentos de segurança. Extintores de incêndio estão localizados em pontos estratégicos. Em caso de necessidade, procure a saída de emergência sinalizada. Tudo está regulamentado conforme as normas vigentes para espaços culturais. Atenção! Evite circular ou conversar durante a apresentação. É proibido fumar e consumir alimentos e bebidas neste ambiente. Filmar e fotografar somente com autorização antecipada da produção. E lembre-se de desligar seu celular. Agora relaxe e aproveite bem a programação.